Dupla é presa pela PRF e Brigada Militar levando carro roubado para trocar por drogas no Paraguai. Polícia Rodoviária Federal prende trio de traficantes transportando quase 20 quilos de maconha em Eldorado do Sul. Brigada Militar, Polícia Civil, IBAMA, Receita Federal e SEMA realizam operação de combate a crimes fronteiriços e ambientais em Tiradentes do Sul. A Assembleia aprova projeto do Executivo que autoriza compra direta de vacinas contra a Covid-19. Rio Grande do Sul recebe mais 135 mil doses de vacina contra o coronavírus. A Associação Comercial, Industrial e Agropecuária de Horizontina cancela jantar show dos 66 anos de Horizontina. Esses são os destaques do Jornal do Gaudério desta quinta-feira. Dupla é presa pela PRF e Brigada Militar levando carro roubado para trocar por drogas no Paraguai. Um dos criminosos ainda levava a esposa e dois filhos na viagem. Na madrugada desta quarta-feira, dia 24, a Polícia Rodoviária Federal e a Brigada Militar prenderam a dupla de criminosos em Vacaria. Eles levavam esse carro roubado para ser trocado por drogas no Paraguai. PRF prende trio de traficantes transportando quase 20 quilos de maconha em Eldorado do Sul. Uma mulher e dois homens foram presos com a droga sendo transportada no porta-malas de um automóvel. Na noite desta terça-feira, dia 23, na BR-290, em Eldorado do Sul, a Polícia Rodoviária Federal prendeu um trio de traficantes que transportava 20 quilos de maconha no porta-malas de um automóvel. Nesta terça-feira, dia 23, na localidade de Ipaminondas, no interior de Tiradentes do Sul, a Brigada Militar, o IBAMA, a Polícia Civil, a Receita Federal e a Secretaria de Meio Ambiente e Infraestrutura, a SEMA, realizaram uma operação com o objetivo de fiscalizar crimes ambientais e combater delitos fronteiriços. Durante as diligências realizadas, constatou-se desmatamento de área ciliar, portos clandestinos que eram utilizados para a prática de contrabando e também foram constatados descartes irregular de embalagens de defensivos agrícolas, além da apreensão de 102 toneladas de soja de origem de descaminho. A Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul aprovou o projeto que permite alterar o orçamento e fazer o remanejamento de recursos do volume que for necessário e suficiente para que o Estado faça a aquisição direta das vacinas no Rio Grande do Sul. Nós abrimos, sim, linhas de negociação direta com laboratórios, com farmacêuticas, para fazer a aquisição. Já tinha feito algumas semanas atrás, a reunião com a União Química, que fabrica a Sputnik V. Recentemente, o Ministério da Saúde apresentou edital para a compra das doses da vacina da Sputnik V. Estamos aguardando que isso aconteça. E estamos abrindo outras frentes, individualmente, o Rio Grande do Sul, e também em parceria com outros estados. Um desses casos é a conversa com a Pfizer. A Pfizer teve a vacina aprovada para uso definitivo, de forma definitiva pela Anvisa. E nós estamos buscando negociar aquisição direta com a Pfizer para o estado do Rio Grande do Sul. E eu agradeço aos nossos deputados estaduais na Assembleia Legislativa que votam um projeto que nos permite alterar o orçamento, fazer o remanejamento de recursos no volume que for necessário e suficiente para que façamos a aquisição direta das vacinas aqui no Rio Grande do Sul. Porque assim, unidos, trabalhando para puxar na mesma direção, que a gente vai conseguir superar esse grave momento da pandemia aqui no Rio Grande do Sul. A Secretaria da Saúde recebeu no final da manhã desta quarta-feira, dia 24, mais um lote com 135 mil doses da vacina Oxford AstraZeneca contra o coronavírus. A distribuição aos municípios gaúchos deve ocorrer nesta quinta-feira, dia 25, e sexta-feira, dia 26. A prioridade dessa remessa é ampliar a vacinação aos idosos. A definição das faixas etárias a serem atendidas ocorre nesta quinta-feira, em conjunto com os municípios.
Com esse novo lote, já são 839.400 doses de vacinas contra a Covid-19 recebidas pelo Estado. Incluindo o recebimento desta quarta, dia 24, são 251 mil doses do imunizante distribuído pela Oxford AstraZeneca, que no Brasil tem parceria com a Fiocruz, e 588.400 mil doses da Coronavac, que tem acordo de produção no país pelo Instituto Butantan. Até o momento, cerca de 491.822 doses já foram aplicadas nos primeiros grupos prioritários. Seguindo o novo decreto estadual com as medidas de enfrentamento ao Covid-19, a Associação Comercial e Industrial e Agropecuária de Horizontina, a ACIAP, cancelou o jantar show do dia 27 de fevereiro com a entrega dos troféus destaque Raízes Fortes e Juntos por Horizontina. O evento foi transferido para o dia 27 de abril. Os apoiadores do evento e os convidados que já haviam reservado mesas estão sendo contatados para ajustes na ação para a próxima data. A votação para a escolha das personalidades e entidades que devem receber os troféus segue até às 17 horas desta sexta-feira, dia 26. A divulgação será feita no dia 28, dia em que Horizontina completa 66 anos. Esses foram os destaques do Jornal do Gaudério desta quinta-feira. Até amanhã.